Fala galera do BioTP! Hoje a gente vai ver os principais impactos ambientais, assunto muito importante para a prova. Vamos embora! Para começar, a gente vai falar de eutrofização. Olha a palavra eu quer dizer verdadeiro, trofos é nutrição, muita nutrição e vai ser no ambiente aquático aqui. Mas aí vamos entender bem esse processo? Para começar a entender, vamos imaginar um ambiente preservado, equilibrado: como que seria? Um ambiente preservado tem peixes, tem algas. As algas com grande potencial biótico, uma grande capacidade de multiplicação, mas por que elas não multiplicam muito, não tomam todo o ambiente? Porque elas competem pelos recursos do ambiente aquático, principalmente por causa de sais minerais. Os sais minerais, nitrato, fosfato, sulfato, eles não são abundantes demais nesse ambiente. Então as algas, por competirem, elas não conseguem multiplicar demais, tomar conta de tudo. Falta nutriente. Mas isso é muito bom. Porque existe um número adequado, ideal de algas no ambiente equilibrado. Mas aí chega o humano e muda tudo. O humano ele coloca muita matéria orgânica, por exemplo, esgoto ou efluente que a gente despeja em ambientes aquáticos, isso é um problema. Às vezes também a gente joga direto esses sais minerais. Porque assim, imagina que você tem uma plantação perto de um ambiente aquático. Aí chove, aí a água da chuva leva para o ambiente aquático muitos nutrientes. É como se estivesse adubando o ambiente aquático. Isso é todo o problema. Mas antes de te mostrar passo a passo, é importante a gente entender algumas coisas. Por exemplo, matéria orgânica, eu vou chamar de MO. Decomposição, eu vou subdividir em dois tipos. A decomposição aeróbia, que existe na presença do oxigênio, e a decomposição anaeróbia, na ausência do oxigênio. Toda vez que for decomposição aeróbia, eu vou pôr um DAE. E a anaeróbia, D e o AN. E uma coisa interessante é que a decomposição aeróbia, ela libera CO2 e os sais minerais também ela pega a matéria orgânica decompõe e libera CO2 e sais minerais quando eu penso numa decomposição anaeróbia além dela liberar os sais minerais ela libera outros gases como metano gás sulfídrico inclusive esse gás sulfídrico é aquele gás que tem um cheiro horrível cheiro de ovo podre e uma outra coisa antes de começar também essa sigla aqui ó DBO DBO é demanda bioquímica ou demanda biológica de oxigênio isso numa coisa se eu tenho 10 seres vivos consumindo oxigênio, eu tenho uma demanda bioquímica de oxigênio. Se eu tenho 30 seres vivos consumindo oxigênio, eu tenho uma demanda bioquímica de oxigênio maior. Quanto maior a demanda bioquímica de oxigênio, maior o consumo de oxigênio e menor a quantidade de oxigênio que nós vamos encontrar no meio. Então, essa relação é bem importante. Então, para começar aqui, vamos imaginar que eu tinha um ambiente preservado, mas o humano começou a jogar esgoto, efluente nesse ambiente matéria orgânica. Muitas vezes você vai ver lá as fezes de uma pessoa, matéria orgânica, muitas vezes lá na cozinha, quando você lava uma vasilha, você tem um prato cheio de arroz, de feijão, aquele restinho, ao invés de você jogar no lixo, você deixa aquilo ali pelo ralo. Isso daí vai gerar muita matéria orgânica no efluente. E aí, chega no ambiente aquático, essa matéria orgânica. E o ambiente inicialmente preservado tem oxigênio. Então ele tem muitas bactérias, que são bactérias aeróbias, que vão atuar. Quando essas bactérias aeróbias atuam, elas vão Aumentar a demanda bioquímica de oxigênio, por quê? Se tem muita matéria orgânica, você vai aumentar o número de bactérias aeróbias que consomem oxigênio. Aumenta a demanda bioquímica de oxigênio. Diminui a quantidade de oxigênio do meio. E aumenta a quantidade de sais. Lembra que as algas eram limitadas pela quantidade do sais? Agora tem sais minerais pra caramba. As algas vão fazer a festa, vão multiplicar. A gente chama de floração das algas. E elas começam a multiplicar e agora elas começam a competir por um outro recurso que fica escasso, que é a luz. Elas começam a ficar na superfície, vão lotando de água na, alga na superfície. Porque A luz no ambiente aquático ela vai bastante aqui na superfície e vem diminuindo de acordo com a profundidade. A gente subdivide os ambientes como aqui um eufótico, depois um disfótico, lá no fundo é afótico, nem luz tem. Então elas querem ficar lá em cima. E quanto mais alga tem, menos luz entra. Então elas vão brigar lá em cima. Só que acaba que algumas algas nessa competição vão começar a morrer também. Tem alga pra caramba. Dependendo do ambiente atrofizado, você chega, você enche um balde assim com a superfície, joga na parede, ela pinta de verde, de tanta alga que tem. Olhando de longe, parece que tem óleo assim, uma coisa esquisita. E daí se tem esse tanto de algo em cima, algumas vão começar a morrer, e quando elas começam a morrer, elas sofrem decomposição aeróbica ainda, pois ainda tem o quê? Oxigênio no meio. Atenção: mais decomposição aeróbica, mais bactérias aeróbias, mais consumo de oxigênio aumenta a demanda bioquímica de oxigênio, diminui o oxigênio. Chega num ponto que diminui tanto o oxigênio que além das algas que estão morrendo, começam a morrer os peixes, todo mundo que era vivo ali começa a morrer, quem usa oxigênio começa a morrer, porque fica com muito pouco oxigênio no ambiente. E aí, as bactérias aeróbias que se davam bem pra caramba, elas passam a se dar mal também, porque não tem mais oxigênio. Aí quem toma conta são as bactérias anaeróbias. Essas bactérias anaeróbias então, quando tomam conta, elas começam a fazer uma decomposição que libera os gases mal cheirosos, como, por exemplo, o gás sulfídrico. Você passa perto de ambiente eutrofizado, tem cheiro de podre. Não sei se já passaram perto ali, horrível. Então, esse é o grande problema. Vamos pensar agora em duas coisas. Uma solução definitiva, qual é? Tratar o efluente não jogar matéria orgânica no ambiente. Beleza. Isso é caro, demorado, mas tem que ser feito. Se for parar para pensar que, no momento que nós estamos, do mundo, da tecnologia, de tudo, a gente joga esgoto na água. Pô, pelo amor de Deus, isso é um grande absurdo assim. Então já era para ter acabado isso já. E também, se quiser ter uma solução rápida, só para acabar com o mau cheiro, você pode oxigenar a água. A galera normalmente faz o quê? Eles colocam fontes que jogam água para cima, assim, ó. E essa fonte vai jogando água para cima, vai oxigenando a água e acaba que você vai manter uma decomposição aeróbica. A decomposição aeróbica libera gás carbônico, que não tem cheiro. Já o gás sulfídrico fede muito. Então você troca o gás sulfídrico pelo gás carbônico. Seria uma solução para acabar com o mau cheiro. Isso aqui então é a eutrofização. Beleza. Quando eu penso agora num próximo impacto, magnificação trófica. Magnificar vai aumentar ao longo dos níveis tróficos. A ideia é que você come uma glicose, por exemplo, a glicose ela entra no seu metabolismo. Ao entrar no seu metabolismo, ela é degradada em gás carbônico, ela é degradada em água, libera ATP. Maravilhoso. Você usou, foi muito bom para você. Mas existem algumas substâncias, por exemplo, metais pesados como o mercúrio. O mercúrio, por exemplo, você não vai conseguir degradar. Se um ser vivo, então, tem mercúrio no seu corpo, ele não entra no metabolismo e ele acumula. Acumula no ser vivo, ele bioacumula. Vamos imaginar, então, que eu tenho um produtor que tem, vou inventar um valor qualquer aqui, 0,1, por exemplo, 0,1 de mercúrio. Daí o um consumidor primário come três indivíduos produtores, eu vou encontrar 0,3. Aí o consumidor secundário come dois consumidores primários, vai virar, por exemplo, 0,6. Então, eu estou aumentando a quantidade de mercúrio ao longo dos níveis tróficos. Então, além de uma bioacumulação de acumular no ser vivo, a gente vai também aumentar a quantidade ao longo dos níveis tróficos, ou seja, a gente vai ter uma magnificação trófica, que é um problema da cadeia inteira e principalmente quem está mais distante do produtor sofre mais. Por exemplo, o próprio humano pode entrar aqui. Se eu coloco aqui como uma alga, por exemplo, um peixe pequeno, um peixe grande, e o um humano come peixe grande, o humano ele vai ter um acúmulo no corpo dele de grandes quantidades de mercúrio que pode fazer mal, por exemplo, para o sistema nervoso dele. Uma estratégia legal seria criar uma bactéria transgênica que consegue é, pegar esse mercúrio para remover, remover esse mercúrio do ambiente. A gente chama isso de biorremediação. Fazer uma biorremediação seria interessante. Ou então, colocar alguma planta no ambiente, essa planta com capacidade de absorver ali o mercúrio, ela absorve o mercúrio e depois você tira ela. Então, seria uma boa estratégia. Então, fazer uma bioremediação, um outro termo importante para a prova. Anota aí, Biorremediar, remediar com a vida. Você usa um ser vivo para resolver um problema. E ainda tem um impacto ambiental, esse daí, muito sério também, muitas vezes pouco percebido que é a introdução de espécie exótica. Espécie nativa é a espécie original da região, a exótica é uma espécie introduzida, que você traz de um outro lugar. E o grande, a grande coisa que acontece, assim, maior parte das vezes, é que você traz uma espécie de outro lugar, solta e ela morre. Porque também você imagina, as espécies são aptas a viverem nas condições e nos recursos do meio. Isso é muito importante a gente poder pensar. Aí você traz uma espécie, por exemplo, ela não é apta a viver naquele ambiente, ela morre, a maior parte morre. Mas algumas sobrevivem. E se sobrevive, tem um grande problema. Se ela encontrar comida e conseguir sobreviver, ela não vai ter um predador natural, ela não vai ter um parasito natural, e, como consequência, ela vai tender a fazer o quê? A multiplicar muito. Ela começa a multiplicar muito, porque ela reproduz demais sem os predadores e os parasitos. E o grande problema é que elas começam a competir com espécies que são espécies nativas. E essa competição com espécies nativas, já que elas não têm predadores naturais e não têm parasitos, é uma competição muitas vezes desigual, o que faz com que espécies nativas sejam extintas. Esse é o principal problema da introdução de espécies exóticas. Você pode pensar, por exemplo, nesse caramujo, caramujo africano. É então, um caramujo que foi introduzido no Brasil e acabou que esse bicho começa a espalhar, ele come muito e ele leva espécies nativas à extinção. Você tem a abelha, por exemplo, que é aquela abelha é, que é uma apis mellifera africanizada. Eles pegaram a abelha europeia, cruzaram com a abelha que é uma abelha africana, isso no laboratório de uma universidade. Aí era para ser só um experimento, essas abelhas fugiram e elas, depois de fugir, são introduzidas no Brasil então, elas não têm predadores naturais, elas não têm parasitos naturais e acabaram virando uma grande praga. Elas fugiram ali em São Paulo e depois que fugiram de São Paulo tomaram o Sudeste, o Brasil, chegaram no México, estão chegando nos Estados Unidos. Essa abelha virou uma grande praga e ela compete com abelhas que são nativas. Por exemplo, lá na Caatinga tem uma planta chamada umbuzeiro. E o umbuzeiro é incrível assim porque ele tem estruturas nas suas raízes para acumular água, ele acumula bastante água ali. E na época mais da maior, maior estiagem, o um certo é falar estiagem, lá na Caatinga, quando ninguém está conseguindo soltar flor, não tem alimento no ambiente, um buzeiro vai lá, solta sua flor e as abelhas nativas, então, que estavam famintas, elas têm um alimento, elas conseguem alimentar ali e sobreviver e manter essa espécie. Caatinga é um lugar incrível, assim. Se a gente pensa em uma comparação com outros biomas, dos semiáridos do mundo... A Caatinga é endêmica do Brasil, só existe no Brasil, e tem no mínimo o dobro de biodiversidade que qualquer outro bioma semiárido comparado a ela. É muito importante preservá-la. E essa abelha da Caatinga, por exemplo, raríssima, que só tem ali, só no Brasil, só na Caatinga. Ela, por acaso, agora vai ter que competir com uma abelha introduzida, com a apis melífera africanizada. E se tem agora lá um buzeiro soltando sua flor, seria só para saber o alimento, agora ela compete com apis mellifera africanizada, como consequência, diminui as populações, podendo no futuro levar à extinção. Então isso é extremamente sério. Então, esses fatos que eu coloquei aqui são muito importantes. O Enem gosta muito desse tipo de questão, então vale muito a pena ser puxar aqui e também assistir nossas aulas de ciclos biogeoquímicos que tem também a discussão de outros impactos ambientais, como por exemplo, a ideia. Do aquecimento global, a gente falou já do aquecimento global, uma coisa extremamente séria. E também a rarefação da camada de ozônio, gerando problemas para nós também. Então, fique atento, vamos embora, vamos estudar, arrebentar nessa prova. Beijo, galera, valeu!